Gente, barrei aqui na Plaza del Toro só para filmar aqui, então, ó, a Plaza del Toro para vocês. Já estou me comunicando muito bem em espanhol. Já estou falando todo. E depois daqui vou caminhando até o ponto 14, que é o ponto, então, do palácio lá da Aljazira. Não, Jazira. Vou ver o nome certo aqui do palácio pra você. Vou filmar aqui. Então, esse aqui é igual que tem em Valência, gente. Muito bonito. Vou filmar aqui um pouquinho e depois eu vou lá para o palácio. Gente, tô achando todo mundo muito simpático. A mocinha lá do ônibus de turismo aqui, muito atenciosa com todos, viu? Não, ela não discriminava ninguém ali para dar atenção. Foi muito legal, assim, uma experiência bem, bem legal que eu tive ali de ver o quanto ela se preocupava com todos os turistas, né? Então ela foi bem gentil com todos ali, de franceses, espanhóis, mesmo comigo também, que sou português, que sou brasileira, sou brasileira. Então foi uma boa impressão que me causou, e também as pessoas da cidade aqui estão causando também aí uma boa impressão. Isso é grande, gente. Apesar de eu gostar de cachorro, mas não me arrisco muito com cachorro que eu não conheço, não. Então agora, gente, nós vamos lá no Palácio de Aljaferia. Não consigo guardar o nome desse palácio aí porque ele é um pouco diferente para falar, né? Então nós vamos lá agora. Eu vou ver se vou entrar ou não, dependendo do que tiver para filmar por fora. Só eu vou filmar só por fora e vou pegar o ônibus turístico de novo para voltar lá pro centro. Olha que bonitinho esses prédios, gente. Bem típico espanhol mesmo, né? Olha que graça. Muito bonita a cidade, viu? Tô gostando demais de Zaragoza. Linda, linda, linda. Vamos virar aqui então para ver se a gente chega lá no palácio. Gente, olha que graça. Essas três pessoas aqui são brasileiras. Ela é brasileira. Ele é brasileiro também, mas... quer dizer, nasceu aqui, mas também é... acho que é dupla nacionalidade, né? Então ele acabou... também fala português e fala espanhol. Já identificou eu na hora de perguntar ali, falando espanhol. O menininho já falou pra mim, você é portuguesa? Ele já viu que não era espanhol. Já conhece a forma de falar, né? Que engraçado. Já vê que a pessoa fala um portunhol mesmo, né? Bem gostoso, tem bastante brasileiro. Ele nasceu aqui e ela tá aqui já há muitos anos. Muito legal, né? De encontrar assim conterrâneos andando na rua. Vamos ver se nós vamos então lá no Aljazira. Mas que saco que eu nunca lembro o nome do bendito do palácio. Aljazeria? Aljaria? Já vejo de novo o nome. Elala. Chegamos então aqui no Palácio de Aljaferia. Já deu para ver que é muito bonito. Tem que esperar aqui que tem um trânsito, uma avenida bem movimentada. Tem que passar aqui no sinal. Olha, enorme, hein, gente. Acho que eu vou filmar só por fora. Ó, vou ser bem sincera para vocês, viu? Esse batidão aqui cansa, gente, viu? Esse negócio de ficar aí poucos dias na cidade, tentar fazer tudo aí como turista, pra mim não deu muito certo, não. Apesar que esse mês aqui eu escolhi fazer assim, né? Porque eu não sei quando que eu vou ter a oportunidade de viajar de novo, porque na verdade eu só posso ficar 8 meses consecutivos fora de Portugal. Então eu quis aproveitar esse mês aqui, que vai dar 5 meses fora. Então, como eu vou ter que ir pro Brasil também e tal, então eu deixei... vou perguntar aqui quanto que é. Eu deixei pra ir... pra fazer tudo, né? Tentar fazer o máximo de cidade possível, porque agora eu vou voltar pra Portugal. E, quer dizer, não sei ainda, né? Tem uns meses ainda que eu posso ficar fora. Vou dar uma volta aqui, já vou resolver se eu vou entrar ou não.
Vocês sabem que eu gosto meio que fazer tudo por... Como fala? Tudo de última hora. Não gosto muito desses negócios de planejamento, sabe? Sou muito de planejar as coisas, não. Ai, que passarinho mais rico. Aquela que tem um palácio na frente e vai filmar o passarinho, né? Mas eu acho bonito, é, gente? O que eu posso fazer? Olha que gracinha. Adoro. Não sei se pode dar a volta. Se não pode. Você passa uma hora para visitar tudo isso daqui, né? Porque é bem grande, gente. Grande, grande, grande. Ali acho que não dá para passar porque estão espirrando água. Ali será que tá espirrando água? Aqui para fora. Nossa, que enorme esse jardim, gente do céu. Olha isso. Sentar um bocadinho aqui. Ai, ai, ai. Was I drawn into your orbit, or were you drawn into mine? In any case, you've given me a new reason to shine. The circles we're revolving, spinning recklessly around, growing tighter by the hour, till the flash and then the sound, and for a moment two are one. Glowing with the brilliance of a multiplying sun, but even stars will one day fall. And I won't shed a tear, 'cause for a time we had it all. In a darker time I floated like a lantern in the sky, alone until the moment that I saw you flying by. I don't know where you came from or the way the wind will blow. I only know I'll follow you no matter where you go and when the candles start. Ai, gente, graças a Deus, não precisei esperar muito. Achei que fosse de hora em hora aqui, ainda foi de meia em meia hora esse horário aqui. Graças a Deus, tá um solão. E eu peguei aqui, ó, que tá tranquilo aqui, sem sol, que tá muito calor, viu? Agora eu vou filmar de novo aqui do autobus pra vocês. E do autobus, é autobus mesmo que fala, né? Vou filmar aqui do autobus mais umas flashes aí da cidade. Depois eu finalizo lá onde a gente começou, tá? Peguei aqui na frente, apesar de ter o vidro, dá pra pelo menos ter uma noção da cidade, hein? In our lives, returning like a spiral as the dimming sun arrives, and when the stars were all aligned, you pulled me in your orbit as I... Ó, gente, aqui é a estação de trem, ó, que eu desci em Zaragoza. Olha que enorme, que bonita. Preciso ir aqui comprar uma outra passagem também, viu? 'Cause for a time we had it all. For a time we had it all. Ponte do Terceiro Milênio. Was I drawn into your orbit, or were you drawn into mine? Olha que lindo, gente. In any case, you've given me a new reason to shine. The circles we're revolving, spinning recklessly around, growing tighter by the hour, till the flash and then the sound, and for a moment two are one. Glowing with the brilliance of a multiplying sun, but even stars will one day fall. And I won't shed a tear, 'cause for a time we had it all. Olha que coisa linda, gente. Olha isso. Aqui foi a Expo 2008. Olha que coisa maravilhosa. Don't know where you came from or the way the wind will blow. I only know I'll follow you no matter where you go, and when the candles start to fade, slowly we'll descend, but I will never be afraid, and even as we start
Os patinhos, gente, que graça! Olha que enorme esse jardim botânico, gente. Lindo, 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 lindo. Set by me inside all the roads that we have traveled through the land and in our lives, returning like a spiral as the dimming sun arrives. And when the stars were all aligned, you pulled me in your orbit as I pulled you into mine. And when the time has come to fall, I won't shed a tear, 'cause for a time we had it all. For a time we had it all. Olha, gente, essa ponte então que eu comecei a filmagem, ela é a ponte mais antiga de Zaragoza. É a ponte aqui, é Ponte de Pedra o nome. Eu acho que já vai ser o último ponto, vou descer já. Bom, gente, fiz aí todo o circuito então aqui do... Ai, do ônibus, ui, escorreguei aqui, gente. Tá molhado? Tomar cuidado aqui, viu? Vou por ali que eu quero passar no Mercadona comprar umas coisinhas. Tava falando pra vocês que eu fui... Ai, não canso de olhar, viu, gente? Como é bonita essa cidade aqui, viu? Olha, tá escorregando, gente, meu Deus do céu. Finalizei então aqui todo o circuito do ônibus que vocês vão ver. Vou pegar alguns flashes para não ficar muito longo, que teve gente que reclamou aí, falou que fica vídeo cansativo quando é muito longo. Uns pedem longo, outros pedem curto. Difícil agradar todo mundo, viu? E então eu vou pegar alguns flashes aí do passeio e vou mostrar para vocês aí o passeio inteiro que eu fiz à tarde, talvez aí. Eu ainda dei uma passada lá no Jardim Botânico, que achei bem bonito, então, para filmar. Bom, eu deixo um grande abraço aqui para vocês que estão acompanhando o canal, que assistem o vídeo até o final também, aí para ajudar nas visualizações do canal. Se você também não é inscrito ainda, se inscreve, deixe seu like aqui para fortalecer o canal. Eu agradeço aí a todos que estão aí compartilhando comigo aí do meu dia a dia. Eu deixo um grande abraço, espero vocês aí no próximo vídeo. Talvez ainda aqui em Zaragoza ou não, não sei se eu vou filmar mais coisas ou se eu vou só curtir um pouquinho e também descansar um pouco, porque já vou logo embora para uma outra cidade. Bom, eu deixo um grande abraço, espero vocês aí no próximo vídeo. Tchau!